Paridérrimos! Estou acompanhando um momento único para a humanidade. O Apocalipse! Ao meu lado está nosso herói, um dos grandes responsáveis pelo evento. Ora, Taio, a gente faz o que pode, né? Pode com PH! Como começou esse negócio de cana? Ah, é simples, viu, Taio? Pra andar de carro, tem que ter etanol. Pra ter etanol, tem que ter cana. Começamos a fazer sucesso e as pessoas deixaram de plantar o milho, o feijão e o arroz pra plantar cana. E acabamos com a variedade das plantações e das matas nativas, dando fim nos animais também. Complexíssimo! É, mas eu não acabaria com o mundo sozinho. Eu queria estar agradecendo a todos os cidadãos que cooperaram conosco, consumindo nosso produto e gastando os recursos natural até o fim. Opa! Está na hora! É um, é dois, é...